Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, eu estava dando uma arrumada aqui no meu closet, porque, pra quem não sabe, acho que eu já mostrei algum vídeo aqui que eu tenho um closet dentro do meu quarto, que era pra ser um quarto aqui, um cômodo da minha casa, porque são cômodos pequenos, então eu abri um quarto pra fazer um closet, porque não ia caber um guarda-roupa e a minha cama de casal no meu quarto. Enfim, e agora eu vou arrumar minha penteadeira, porque eu tenho essa penteadeira aqui. E quando eu fiz ela, eu não gostava tanto de maquiagem quanto eu gosto hoje. E o problema é que eu não tenho tanto espaço quanto eu gostaria. E eu vou então dar uma ajeitadinha nela. Como eu já tava arrumando meu quarto, meu closet aqui, meu guarda-roupa, eu pensei, por que não vou gravar, né? Já arrumei quase metade do guarda-roupa, mas eu aproveitei. Eu falei, não, eu vou gravar pelo menos a parte da penteadeira aqui pra vocês darem uma olhadinha, fazer uma faxina assim comigo na penteadeira, que eu sei que vocês gostam de faxina. Então é isso, gente. Bora acompanhar a faxina da minha penteadeira. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho dos produtos, mas vai ser mais rapidinho assim. E um vlog, né, gente? Vou mostrar pra vocês o meu dia de hoje, a minha noite de hoje, porque hoje é sexta-feira. E é isso, então. Bora pro vídeo. Pra começar a faxina, então, gente, eu separei algumas caixas assim que eu tenho aqui em casa, que eu não vou usar, né, tipo, pra outra coisa, pra eu poder organizar essas coisinhas, então, maquiagem, basicamente, dentro da penteadeira, tá? Então é isso que eu vou fazer agora. Eu vou tirar tudo que tem, vou mostrar primeiro o que tem nas minhas gavetas e depois eu vou começar a organização dela. Esse é o estado da minha primeira gaveta, tem de tudo um pouco e eu deixo basicamente tudo meio jogado aqui, né? Na verdade eu arrumo, só que muito rápido desarrumo. E aqui também tem muita coisa jogada. E por último, aqui. É basicamente a gaveta de cintos, só que eu teria que dar uma ajeitada e eu acho que vou tirar daqui essas coisas. Gente, eu cheguei na metade e eu já tô cansada. É sempre assim, quando eu começo, depois eu me arrependo. Até eu criar forças pra terminar. Agora pedimos uma pizza pra janta, né? Porque eu tô aqui nessa bagunça e não resolvi não sair pra fazer janta hoje. Enfim, gente, é isso. Daqui a pouco eu mostro pra vocês a nossa pizza que vai chegar. E vou terminar aqui de arrumar, então. Depois a gente conversa mais um pouquinho. O produtinho que eu usei pra limpar o vidro e o espelho aqui foi esse Gimo Limpa-Vidros aqui, ó. Ele é muito bom. E eu deixei a minha penteadeira o mais clean possível, porque antes ela juntava muito, muito pó com todas as maquiagens em cima, né? E agora eu deixei assim, então. Tipo, bem basiquinha mesmo, só com os meus perfumes preferidos ali em cima. Os pincéis, que eu ainda não arranjei um lugar dentro dela e também acho que eu não vou arranjar, né? Não vou conseguir espaço. E a primeira gaveta ficou assim. Tá, todas as minhas maquiagens estão aqui dentro. As minhas paletas estão nesse potinho aqui. Uma aqui. As coisas de cabelo ali. Todos os meus rímels, os meus batons líquidos, batons normais, as minhas bases, cílios. Eu deixei tudo que eu tenho aqui dentro mesmo pra quando eu precisar me maquiar, eu pego a base que eu preciso, o corretivo que eu preciso. E eu depois vou guardar aqui dentro porque ela fica aqui fora e pega muito pó. E é horrível de limpar depois porque gruda pó na maquiagem, sabe? A segunda gaveta eu deixei as minhas coisas de cabelo. E as do meu marido, que ele usa também, tipo, pastinha de modeladora, spray de cabelo que ele usa também, algumas outras coisas de cabelo ali atrás e o secador. E a última eu não mexi na gaveta, ficou os meus cintos mesmo.
trying to let go of this heartache. It's been following me around. It wakes me up. It shoots me down. Bom dia, pessoal. Nem falei pra vocês o que eu ia fazer hoje, né? Acabei ontem terminando a pizza lá e fui dormir. Acabei de chegar aqui na chácara. Amanhã é aniversário do meu irmão e ele não sabe que a gente vai fazer uma surpresa pra ele. Ele tá vendo ali agora. Bom dia! No último vídeo eu tinha mostrado pra vocês como tava, né? Mas olha como já tá hoje. Tá bem bonito. Depois eu vou lá atrás e mostro pra vocês dentro. Mas tá muito show. Muito legal. Tá cheio de tucano nessa árvore aqui, ó. Mas não dá pra dar muito zoom. Estão roubando. She took my principles and turned them upside down. I had never felt that way, but what's to say? Sometimes good things end, but I didn't think that it would be this hard for a heart to mend. 'Cause I should know by now how to live without her. Estamos no meio da tarde. Não mostrei nada pra vocês porque a gente quase não tava fazendo nada. E agora estamos jogando Jenga, aquele jogo que faz muito barulho, por sinal, porque tudo cai em cima da mesa e faz muito barulho. Tá quase na minha vez. Eu já gravei um pouquinho pra vocês aí e vou deixar passando. É minha vez. É minha vez agora. Calma aí. Eu vou derrubar bem a minha coisa agora. Utilizei aqui, ó. Parece que tá bem preso tudo. Que é o quê? Mais solto, gente. Nossa, deixa eu ser. Para. Não vai, sério? Faz golpe. Tava namorando uma. Não vai. Posso tentar arrumar ela? Tá não, bem? Não, pra mim vai, não vai, não vai. Não vai, ela tá aprendendo. Estão comendo. Hoje o pôr do sol não tá bonito igual nos outros dias que eu mostrei pra vocês. Vou lá mostrar a construçãozinha pra vocês como que tá agora. E ó, o pôr do sol tá cinza. Não tá muito bonito não. Vamos lá agora. Como eu falei pra vocês, ia ser hoje a surpresa do meu irmão. Mas vai ser amanhã. Meu pai vai lá buscar amanhã o bolo e os docinhos. Mas ó, como que tá ficando. Eu que projetei aqui e a gente tá construindo.
Vai ser um salão de jogos com banheiro. Ó, não tá dando pra enxergar, né? Eu vim no horário do dia meio ruim pra vocês enxergarem. Mas é tudo de madeira o teto. Eu ainda vou escolher o piso do chão. A gente vai escolher o fechamento aqui das janelas. Mas é um salão de jogos com churrasqueira aqui. O primeiro pezinho de banana que nasceu aqui na chácara. E esse aqui foi o segundo. Aqui tem muita bagunça de obra, a gente vai limpar. E quando tiver tudo 100%, eu faço um tour mostrando pra vocês como que tá a casa, como vai ficar ali atrás, tá? Mas por enquanto vai ser isso mesmo, ó, os gansos lá. Isso é difícil de enxergar, né? Mas tem um monte de marrequinho que nasceu aqui. A gente tinha comprado dois e daí todos eles já nasceram. E ó, pôr do sol mais bonito tá pra lá hoje. A cor mais bonita. Esses pezinhos aqui, ó, é de ata. Não sei se vocês conhecem como ata, fruto do conde. Mas a gente aqui conhece como ata. E tá cheio de florzinha o pezinho. Esqueci de mostrar pra vocês que lá em cima tem o galo, ó. Eu não sei se eu mostrei pra vocês quando ele tava em cima da mesa, ó. Ali tem o galinho que a gente comprou em 13 tiras quando a gente foi, faz 2 anos já. E a gente tava esperando pra poder fazer essa casa aqui e colocar o galo lá em cima. E ele muda conforme o vento, é bem legal. O vídeo de hoje vai ser um vlog do final de semana, né? Que é aniversário do meu irmão. Como eu falei, a gente vai fazer uma surpresa. Minha mãe tá fazendo cachorro quente ali, mas eu não vou gravar. Porque eu já gravei pra vocês antes, né? Tem lá no canal já o vídeo. E eu não vou gravar agora, mas ó, tem vizinho lá atrás. Não sei se eu mostrei pra vocês como ficou o banco da outra semana. Ó, como ficou o banquinho. E é isso, então. Ó, eu falei pra vocês que eu não ia gravar o cachorro quente, mas esse cachorro quente é diferente, é no fogão a lenha. Então vai ficar mais gostoso do que já é, ó. Como é que ficou o molho? Agora falta só colocar a salsicha depois. Mas esse é depois, né? Ninguém tá comendo agora. Não veio nem o pão, hein? Não pode fazer um friozinho que a gente já esquenta o fogão, já tá estralando a madeira ali. Ó, gente, o máximo que já chegou o Jenga. 30? 30. 30 dólares. Talvez caia agora. Eu vou até tirar meu braço daqui que talvez eu influencie. Não, não acredito. Olha a vaga, tá acabando de sonhos, hein? Meu Deus do céu! Ai, pode voltar. Ai. Gente, acordamos aqui hoje, né? Como vocês sabem, estamos na chácara e estamos com os meus primos, as minhas duas tias, meu pai, minha mãe e meu esposo, meu irmão também. E ó, tá um dia bem bonito aqui. Meu pai trouxe um bolo e alguns docinhos que eu tinha encomendado e a gente vai fazer uma surpresinha assim pra ele. Eu acho que ele já imagina, né? Mas é bem difícil deixar passar alguma coisa em branco, assim. Tipo, eu não consigo deixar passar em branco o aniversário de alguém que eu gosto. E é isso, hoje vai ser um dia bem gostosinho, assim, tranquilinho. Um dia bem... com bastante sol, tá bem bonito aqui. E tá fresquinho, não tá aquele dia quente, sabe? Tá muito legal, muito gostoso. E é isso, então. Até daqui a pouquinho. Eu venho mostrando um pouquinho mais pra vocês o que vai acontecer hoje. Churrasqueira improvisada enquanto não fica pronto ali atrás, ó. Olha lá, tem uma queimada. Aqui, ó, tá cada um em um canto, tá eu e o Wagner aqui. Tem um na rede, outro na rede. A gente vai jogar stop em família naquele aplicativo lá de stop lá. Vai ser... Eu sempre ganho, mas ontem o André ganhou de mim. Acho que eu não sou boa com tecnologia. Tô pensando nisso. Vou criar a sala, quer dizer, vamos criar a sala aqui pra gente entrar.
Mas ali tá queimando muito, gente, sério. Acho que foi por causa do tempo, que tá muito seco lá em Guaratuba também. Tá queimando na Paraná. Mas ainda bem que o vento tá pra lá, daí não tá vindo na nossa cara. Ninguém gosta de jogar comigo porque eu ganho demais esse jogo. São, acho que quase 4 horas e eles estão jogando ali no sal. E eu enchi uns balõezinhos pra fazer, tipo, uma surpresinha, assim. Ele não sabe ainda que o bolo tá lá, ele não sabe que tem brigadeiro, essas coisas. E a gente vai fazer, tipo, uma surpresinha bem básica mesmo. Mas eu enchi os balõezinhos aqui. Terminei, ó. Já enchi os balões. E eu tô falando baixinho porque eu não sei onde é que ele tá. E agora, não sei o que a gente vai fazer. Eu acho que a gente vai ter que falar pra ele que vai ter a surpresa. Porque não tem como tirar ele dentro de casa. Enfim, pelo menos tá tudo pronto aqui. E eu já mostro pra vocês como vai ser tudo pela janela. Ficou assim a mesa. A gente não fez uma coisa muito elaborada. Foi um empadãozinho, a canudinho de maionese. E daí os docinhos, que foi a Vanessa que fez. Eu amo os doces dela. E ó, o bolo, que lindo que ficou. Ele é de recheio de brigadeiro branco com brigadeiro preto e morango. E esse aqui é o de... o brigadeiro de leite ninho com Nutella. É bem gostoso. E esses são os tradicionais, né? Esse maçarico tá meio estranho. Ih, vai deslocando o braço, né? Aê! Bom, gente, então é isso. Passando pra avisar vocês que eu já cheguei em casa, o vídeo de hoje foi esse. Já estamos aqui, agora eu vou arrumar as coisas, né, as malas que ficaram desses 2 dias que a gente ficou na chácara. E é isso, gente, espero que vocês estejam gostando desse show de vídeo, né, que são os vlogs. Então é isso, gente, já deixa o seu like, compartilha com alguém que você gosta, se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum dos próximos vídeos, e me segue também lá no Instagram, que é @renatabeira, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo, tchau!